Nós vamos ter uns quatro até. Uns quatro, não, nós vamos. Vocês viram no meu canal. É de 20, né? Metal. Tá vindo? Está mais ou menos pra 20 pares de sapatos. Não tem isso ali quanto? Tem ali 3, 6, 9, 10, 10, 12. Ali naquele resto. Tu viste? Aqui é pão demais. Não tem pão. Thank you.